Quem será, hein? Bom, você será, já deve quem? ter imaginado. Quem? Fala né? aí quem? Fala aí. 23 anos sem ganhar do Cruzeiro no Mineirão. É. E graças a ele, Isaac, meia do Guarani, marcou o gol da Vitória contra a equipe do Cruzeiro. Parabéns ao Isaac. Hoje, portanto, frequentando aqui o personagem do dia.